São 7 em ponto. Boa noite, você, audiência do Portal Acenet. Estamos começando o Jornal do Acenet desta sexta-feira, 3 de dezembro de 2021. Seja bem-vindo às principais notícias do dia para Oswaldo Cruz e região. Estamos pelo nosso Facebook, também no nosso YouTube. Aliás, muito obrigado a todos vocês. O Portal Acenet chegou à marca de 1.001 inscritos no nosso canal no YouTube. E isso é uma marca importante. Um dia de comemorações para todos nós e para você que está sempre prestigiando o Portal Acenet também no YouTube. O pessoal já se habituou, principalmente a galera que tem TV Smart, a assistir o Jornal do Acenet, os nossos conteúdos também nas TVs grandes aí das suas casas, do quarto, onde quer que você esteja. Muito obrigado a todos. Nosso WhatsApp é à sua disposição, 3528-7132. Mande fotos e vídeos aqui para nós. 3528-7132, Jornal do Acenet no ar, com as seguintes manchetes do dia. O município de Salmourão realiza eleição para prefeito ou prefeita neste domingo. Você vai ver imagens impressionantes de um acidente agora à tarde, próximo ao trevo de Universo, na região de Tupã. Um caminhão ficou destruído, ainda em Tupã. Um homem perde o controle do carro e atropela um funcionário de supermercado dentro do estabelecimento, dentro do estacionamento do supermercado. Ainda um ouriço foi verificado aqui no centro de Oswaldo Cruz, foi filmado e nós fomos conversar com o médico veterinário Oswaldo Pontelli, ele também é ambientalista, para falar a respeito dos desequilíbrios ambientais que tem trazido os animais silvestres para as áreas urbanas cada vez mais. Veja ainda no Jornal do Acenet a diminuição do prazo da segunda para a dose de reforço contra a Covid leva Oswaldo Cruz e o seu sistema de saúde a intensificarem os chamados para as pessoas. Se você tomou a segunda dose de 3 de agosto para trás, já pode procurar a dose de reforço. Veja ainda como a Odonto Company fez mais um paciente ficar com um sorriso bonito e melhorou a sua saúde bucal. Ainda, a programação do Pesqueiro Anzol de Ouro para este final de semana tem Parmegiana de Tilápia e a minha amiga Paloma Gunner vai cantar lá com o Thiago Murari neste sábado. Também começa hoje a Feira do Artesanato do Artplic lá na Paróquia São José. E ainda tudo sobre o início da transformação da Igreja Matriz em Santuário Padroeiro de Oswaldo Cruz, São José. Tudo isso e muito mais agora no Jornal do Acenet. Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Adquira o terreno dos seus sonhos no loteamento Veredas 2, com espaço amplo e infraestrutura completa. Aproveite essa grande oportunidade com entrada facilitada, parcelas a partir de R$ 257,00 e sem consulta ao SPC Serasa. Garanta o seu terreno em nosso plantão de vendas, fixado no loteamento, localizado na Rua Polônia, em frente ao Veredas 1. Um empreendimento AS Incorporadora. Vendas, Nova Imobiliária, Oswaldo Cruz.
Final de semana vai ser de muito calor para o Oswaldo Cruzense. O sábado é de sol, sábado e domingo. Sol com nuvens, sem previsão de chuva amanhã. Vamos bater 35 graus de máxima, com mínima de 21. Não tem previsão de chuva para sábado e nem para domingo, quando Oswaldo Cruz terá 35 de máxima, 20 graus de mínima. Portanto, umidade relativa do ar baixa em todo o final de semana. Aproveite, mas beba bastante água. Informações são do Instituto Climatempo. Promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras, ofertas para estes sábado e domingo, dias 4 e 5. Panetone Paraty, 500 gramas. Frutas, brigadeiro, chocomais ou chocolate, R$ 13,70. Panetone Paraty, 500 gramas, R$ 13,70. Vários sabores neste final de semana, sábado e domingo, a promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras. Aproveite também os prêmios mensais de R$ 1.500, prêmios surpresa e, ao final, um ano de compras grátis. Aniversário 21 anos do Supermercado Bandeiras. Aqui você vale muito! A nossa saudação a todo mundo que está aqui conosco pelo nosso Facebook, pelo nosso YouTube. Muito obrigado pelos comentários. Chegando o final de semana, o pessoal vai já curtindo aí um pouquinho mais o tempo livre, né? Mas acompanhando as principais notícias aqui do Jornal do Oceanete. Quero agradecer ao Marcelo Mazzaro, que mandou fotos deste acidente grave. Você vai ver as imagens ali próximo a Tupã, no trevo de Universo. O ainda sem causas conhecidas pela Polícia Rodoviária, que estava até o fechamento desta edição pelo local, esse caminhão se acidentou à margem da SP-294, a rodovia Comandante João Ribeiro de Barros, pegou fogo e ficou com a gabine praticamente destruída. Segundo as primeiras informações, não foi necessário interromper o tráfego no trecho ali de Universo, mas o caminhão ficou completamente destruído. São imagens do Marcelo Mazzari. Muito obrigado a todos que colaboram aí conosco na elaboração do Jornal do Oceanete. Salmorão vai ter eleição neste domingo para a escolha do prefeito ou prefeita. Quem vence as eleições, Marquinhos ou Sônia Gabal? Veja as imagens. Os eleitores de Salmorão vão escolher a sua nova gestão neste domingo. Concorrem aos cargos de prefeito ou prefeita Marcos Antônio Paio, o Marquinhos, do PV, e Sônia Cristina Gabal, do PSDB. O município de Salmorão tem 3.706 eleitores que estão aptos a votar no próximo domingo. A eleição será das 8 da manhã às 5 da tarde em um único local de votação. Serão 12 sessões organizadas pelo Cartório da Justiça Eleitoral de Lucélia. Estarão aptos para votar no domingo os eleitores e eleitoras que constam no cadastro eleitoral em situação regular e com domicílio em Salmorão até 7 de julho deste ano. E duas imagens impressionantes que você vai ver agora, que foram captadas aí por sistema de segurança e também por internauta. Lá em Tupã, um automóvel desgovernado e em marcha ré quase provocou uma tragédia dentro do estacionamento de um supermercado. O caso foi nesta terça-feira, as imagens foram liberadas só ontem e mostra o momento em que uma funcionária do estabelecimento por pouco escapa do atropelamento. De acordo com a Polícia Militar, a motorista perdeu o controle do carro, é uma idosa de 76 anos. Ninguém se feriu neste caso, foi muita sorte da funcionária do supermercado lá na cidade de Tupã. O veículo ficou com a traseira completamente destruída. Aqui em Oswaldo Cruz, o internauta Marlon Fernandes flagrou ontem à noite, na região central, na Avenida Brasil, um caso de um ouriço que estava perdido no centro de Oswaldo Cruz, próximo a um açougue. Segundo o Marlon, ele chegou a acionar o corpo de bombeiros, foi até a sede dos bombeiros para a retirada deste animal silvestre, que estava perdido aqui no centro da cidade. É mais um caso de desequilíbrio ambiental que tem trazido esses animais para as áreas urbanas, provavelmente à procura de comida. O portal Oceanete foi ouvir o ambientalista, médico veterinário Oswaldo Pontelli, que fez um balanço a respeito desses casos curiosos que têm sido comuns aqui na região oeste de São Paulo. O que nós vimos aí foi o chamado porco-espinho ou ouriço, né? Que é um bichinho que vive na zona rural, na mata, né? Ele é notívago, ou seja, ele sai mais à noite, ele caça à noite. E durante o dia eles procuram hibernar, ficam dormindo. E para eles estarem na cidade, é porque não tem mais meio ambiente para eles
na área rural. Não tem mais mata, não tem mais comida, né? A agroindústria tomou conta das matas, destruiu tudo. Então eles vêm para a cidade em busca do quê? De alimento. Então hoje a gente vê gambá aumentando a população nas cidades, que são animais notívagos também e que comem a ração dos cães. E esses animaizinhos que também vêm para a cidade em busca de alimento. Inclusive eu recomendo para os criadores de cães para não deixar a ração durante a noite para o animal comer. Porque atrai rato, atrai, né, roedores em geral, atrai o gambá, atrai outros tipos de animais e pode contaminar a ração. Então eu recomendo nunca deixar a ração durante a noite para o cão ou o gato comer. Né? Deixa para eles comerem durante o dia. Então essa destruição do meio ambiente que é o grande causador. A gente vê hoje onça pintada correndo no Parque do Povo em Presidente Prudente. Recentemente aqui em Oswaldo Cruz, lobo-guará andando pela Avenida Brasil. O resultado está aí. Os bichinhos não têm mais para onde ir. Olha, esses animais normalmente não atacam os seres humanos. Eles estão fugindo do antigo meio ambiente. A primeira recomendação, retire os animais de estimação das proximidades. Porque um gato ou um cão vão querer atacar esses animais por uma questão de instinto animal. Principalmente o cão. O cão é o grande problema, porque eles vão morder, por exemplo, um ouriço desse aí e levam a pior. Enchem de espinho, esses espinhos contaminam. É uma situação extremamente difícil para lidar. Então retire os animais, prendam os animais e chama uma pessoa que entenda, né? No caso aí pode ser o corpo de bombeiros, para retirar esse animal do local e recolocar no meio ambiente, no habitat natural dele. E não é muito difícil lidar um gambá ou mesmo um porco-espinho com uma pequena gaiola, uma jaula. Eles não mordem, ele não atira o espinho. As pessoas às vezes pensam que ele chacoalha e ele joga o espinho. Não, ele não espirra o espinho longe. Ele simplesmente fica eriçado e o animal vai morder e leva a pior, porque fura a boca, as patas, etc. No caso desse porco-espinho brasileiro que foi verificado lá no centro da cidade, o Corpo de Bombeiros fez a captura do animal e ele já foi devolvido ao seu habitat natural. Depois do intervalo, como fica agora o calendário da vacinação para dose de reforço? O governo do estado antecipou de 5 para 4 meses o intervalo da segunda para a terceira doses. E ainda o caso da dona Elci, paciente da Odonto Compre, como ela ficou com um sorriso muito mais bonito e uma saúde bucal melhor ainda. É já já. Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! O sonho de morar bem está mais próximo de você. Loteamento Veredas 2, em Oswaldo Cruz. Sem consulta ao SPC e Serasa. Financiamento direto com a incorporadora. Infraestrutura completa. Ótima localização, próximo ao Veredas 1. Procure uma imobiliária credenciada e faça o seu cadastro.
mais um empreendimento da AS Incorporadora. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras, ofertas para estes sábado e domingo, a 100 bovino, o quilo R$ 29,50. A 100 bovino, o quilo R$ 29,50 nestes sábado e domingo, lá no supermercado Bandeiras. Aproveite também as outras ofertas do supermercado Bandeiras que dão direito aos cupons e você concorre a prêmios mensais de R$ 1.500, prêmio surpresa e ao final um ano de compras grátis. 21 anos do supermercado Bandeiras. Aqui você vale muito. Muito obrigado a você que está conosco acompanhando as notícias desta sexta-feira aqui no Jornal do Ocenete. O município de Oswaldo Cruz não confirmou novos casos de Covid-19 hoje. Total estacionou em 4.602 desde 4 de novembro. Os óbitos em 119, recuperados estão em 4.483, sem ninguém em isolamento domiciliar. Suspeitos subiram de 4 para 8. Descartados, 4.473. Não há pacientes internados por Covid na Santa Casa e o vacinômetro já aplicou até agora 57.679 doses de vacina contra a Covid, 27.362 em primeira dose, 25.524 em segunda dose e 4.793 em terceira dose. Aí já está somado na coluna da primeira dose os 720 pacientes que receberam a vacina da Janssen. Hoje foram aplicadas aqui na cidade 4 vacinas de primeira dose, 29 de segunda dose e 139 pessoas, bom comparecimento, receberam a dose de reforço, terceira dose contra a Covid. O governo do estado, você acompanhou aqui no Jornal do Ocenete ontem, diminuiu o prazo da segunda para a terceira doses da vacina contra a Covid. Ao invés de 5, agora são 4 meses. Então, aqui em Oswaldo Cruz, se você recebeu a vacina de segunda dose, de 3 de agosto para trás, já pode comparecer para receber a dose de reforço. Isso mesmo. A partir de hoje, já estamos fazendo vacina de dose adicional de reforço para aquelas pessoas que tomaram há 4 meses atrás. Então, é só olhar, quem tomou até 3 de agosto, já pode tomar sua terceira dose. Isso a partir de qual idade? 18 anos? De 18 anos, 18 anos, maior de 18, que já completou 4 meses, pode vir aqui na sala para tomar sua vacina. Lembrando, essas pessoas então tinham lá uma data anotada na carteirinha, essa data caiu. Então é só olhar, 3 de agosto, eu tomei até dia 3, então é só comparecer. E o pessoal da vacina de dose única, tem comparecido? Como que está esse trabalho? Ontem compareceu bastante, porém a vacina nossa da Pfizer acabou, então nós vamos esperar chegar mais, né? Acho que terça-feira chega mais. E a dose adicional a gente está usando a que a gente tem aqui no estoque. Tá certo. Lembrando aí o horário de funcionamento de vocês, os dias, fique à vontade. Das 7h30 às 16h a vacinação. Ô, Adriana, nós não temos nenhum drive-thru, funcionamento de final de semana programado por enquanto não, né? Não, por enquanto não. Vamos aguardar chegar mais dose, né? Mas a procura está bem baixa, está bem tranquilo aqui. O pessoal não está se atentando a isso. Está aí a Adriana Nobuza, enfermeira que está fazendo história com a sua equipe aqui em Oswaldo Cruz em tempos de pandemia, chamando o pessoal para a terceira dose da vacina contra a Covid. Agora espaço da segunda para a terceira, 4 meses. Você vai conhecer agora a história da dona Elci. Ela é paciente da Odonto Company aqui de Oswaldo Cruz e foi lá fazer um tratamento para implantes dentários e acabou descobrindo que tinha um outro problema. A boca é a porta de entrada de muitas complicações para a nossa saúde, você sabia? Acompanhe a história da dona Elci. Eu sou a Elci, sou paciente da Odonto Company de Oswaldo Cruz. Na verdade, eu vi no Facebook e aí depois eu resolvi vir aqui, gostei. Eu fui fazer o primeiro procedimento e eu tinha uma infecção no dente que eu não sabia que eu tinha essa infecção. Eu sentia muita dor de cabeça
Aí fez esse tratamento durante 9 meses, aí depois eu voltei, aí esse procedimento aí deu certo. Então aí que eu vi que eu estava no lugar certo, né? Porque eles descobriram uma coisa que nem eu sabia, que era uma infecção que eu tinha num dente que já tinha arrancado há mais de 15 anos, já tinha arrancado aquele dente. Ah, então foi aí que eu vi que eu estava no lugar certo, né? O Odonto Company de Oswaldo Cruz, umas pessoas muito boas, sabe? Me tratou super bem. Nossa, foram muito gente boa comigo. Era um sonho, né? Esse tratamento. Essa prótese definitiva era um sonho, porque você não se sente à vontade, né? Durante anos eu fiquei sonhando um dia poder fazer alguma coisa diferente. Aí veio a prótese definitiva, aí procurei eles e nós entramos com esse tratamento e deu muito certo, muita diferença, sabe? É autoestima, né? É para comer, segurança, é uma coisa assim, com e sem a prótese. Hoje eu sou outra pessoa, né? Vale muito a pena. Pode correr atrás e fazer, com toda certeza vale a pena. Eu não me arrependi um minuto. Você que está aí precisando de uma prótese definitiva, tem um sonho para realizar, vem aqui na Odonto Company de Oswaldo Cruz. Eles vão te tratar super bem, são pessoas maravilhosas, são todos eles, são pessoas maravilhosas, vão te tratar super bem. Então eu aconselho que vocês procuram a Odonto Company de Oswaldo Cruz. Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! Um abraço para o Dr. Roberto Fernandes, Gabriel, toda a equipe da Odonto Company aqui de Oswaldo Cruz. Só vem! Você viu que história bacana? Cuidar dos dentes também e principalmente é cuidar da sua saúde, além de ficar com um sorriso muito mais bonito. Depois do intervalo, você vai ver aqui no Jornal do Acenet como o final de semana vai ser importante e histórico para a comunidade católica e para Oswaldo Cruz. A Igreja Matriz São José será elevada à condição de santuário. E ainda, o Artplic realiza a primeira feira de artesanato, será no pátio da igreja. O evento começa hoje. Adquira o terreno dos seus sonhos no loteamento Veredas 2, com espaço amplo e infraestrutura completa. Aproveite essa grande oportunidade, com entrada facilitada, parcelas a partir de R$ 257,00 e sem consulta ao SPC Serasa. Garanta o seu terreno em nosso plantão de vendas, fixado no loteamento. Localizado na Rua Polônia, em frente ao Veredas 1. Um empreendimento AS Incorporadora. Vendas, Nova Imobiliária, Oswaldo Cruz. Seja bem-vindo à DMK Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados. Peças e acessórios. Equipamentos de última geração. Equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. TMK Auto Center. Qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Quando precisar de atendimento para o seu pet, conte com a Clínica Veterinária Mundo Animal. Atendimento 24 horas. Clínica médica, cirurgias, laboratório, diagnóstico por imagem, internações, vacinas e uma linha completa de produtos. E na Mundo Animal tem espaço exclusivo para atendimento de gatos. Conte com a gente, há mais de 35 anos oferecendo o cuidado e carinho que o seu pet precisa. Avenida Brasil 308, Oswaldo Cruz. O
Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras, ofertas para estes sábado e domingo, só amanhã e depois. Macarrão basilar semolado, pacote de 500 gramas, R$ 2,99. Pressão, hein? Macarrão basilar semolado, 500 gramas, R$ 2,99 nestes sábado e domingo. Oferta Tic-Tac do Supermercado Bandeiras. Aproveite também os prêmios mensais de R$ 1.500, prêmios surpresa e, ao final, um ano de compras grátis. 21 anos, Supermercado Bandeiras. Aqui você vale muito! Hoje é sexta-feira, tem programação especial do final de semana lá no Pesqueiro Anzol de Ouro, aqui em Oswaldo Cruz. Meu amigo Emerson e toda a equipe do Pesqueiro Anzol de Ouro anunciando para este sábado minha amiga Paloma, Paloma Gunner e o Thiago Acústico neste sábado, a partir das 15h, lá no Pesqueiro e Restaurante Anzol de Ouro. Aproveite também, porque o prato do final de semana é aquela tilápia parmegiana deliciosa. Passe seus momentos melhores deste final de semana com o Pesqueiro Anzol de Ouro, no sítio São José, bairro Valesburgo, aqui em Oswaldo Cruz, saída para Presidente Prudente. Neste final de semana, a Paróquia São José tem momentos especiais, porque vai começar a programação mais efetiva da elevação da Igreja Matriz São José para a categoria de Santuário de São José. Vários religiosos estão aqui na paróquia, inclusive o bispo Oswaldo Cruzense, Dom Hamilton, estará presente. Ele recebe o título de cidadão benemérito pela Câmara Municipal amanhã, juntamente com os padres Zé Luiz e Rogério Mendes. E ainda nós teremos daqui a pouco a mensagem do responsável pelos padres passionistas aí, em todo o hemisfério aqui do Brasil, né? Nós teremos aí a Padre Leudos participando do jornal. Mas hoje já começa uma feira de artesanato no entorno da Igreja Matriz, utilizando o pátio do Salão Paroquial e as proximidades da própria igreja. O projeto vem do Artplic, que é uma das câmaras setoriais voltada ao artesanato do Fórum de Desenvolvimento Multiplique aqui de Oswaldo Cruz. A reportagem foi lá acompanhar a montagem da feira de artesanato, que vai até a próxima terça. E juntamente com a elevação da Igreja Matriz de São José para Santuário de São José neste fim de semana, vai acontecer aqui no entorno do Salão Paroquial a exposição de artesanato Artplique. Será de hoje até o próximo dia 7, onde a Associação Comercial Multiplique e o Artplique estarão expondo aqui no Largo da Igreja Matriz, em torno do Salão Paroquial, vários produtos para venda, produtos fabricados por artesãos aqui de Oswaldo Cruz. O Jornal do Oceanete está acompanhando a montagem desta feira, inclusive na noite desta sexta-feira vai acontecer já as primeiras vendas do Artplique no entorno da Igreja Matriz São José e também próximo aqui ao Salão Paroquial. E uma das artesãs aqui é a Clarice Afonso, que já está com a sua barraca quase pronta, Clarice? Sim, quase pronta. Estamos aqui já iniciando a montagem da nossa barraca, já vamos trazer os nossos produtos daqui a pouco e logo mais estamos aqui esperando todos vocês. Nós vamos estar expondo as taças personalizadas de gin, vou estar colocando assim o biscuit também, os potes de biscuit, as caixas de MDF, material pedagógico. Todo esse é o material que eu vou estar expondo. Sabe, eu fui convidada, né, pelo Artplique para fazer parte dessa câmara técnica. E logo após isso veio a elevação do santuário, tudo já falando, né? E aí o Everton, mais a Filó, toda a equipe, falou, vamos, né, também expor. E foi maravilhoso. Então assim, eu acreditei, todas as artesãs que foi convidada acreditaram. E você vê que você chamou também aqui uma amiga sua. Sim. E uma coisa puxa a outra. Apresenta a sua amiga pra gente, que a gente, todo mundo conhece, mas apresenta, aproveita. Essa é a minha amiga Beth, né? Da decoração, ela é maravilhosa e tá aqui dando uma força pra nós, aqui pra mim, na minha barraca, né? Ô Beth, a gente sabe que você trabalha com festas, decorações, e vocês também, né? De eventos, foram segmentos que também tiveram um impacto na pandemia. Sim. E agora estão voltando. E a gente fica contente que o Oswaldo Cruz faz esse tipo de evento e nos contrata, né? Porque é uma maneira de a gente retornar
com segurança. A expectativa é boa, então? Ah, muito, muito. Gostaria que sim, repetisse várias vezes, mais vezes, esse tipo de evento, né? A gente lembra que o Artplique, essa feira, ela vai acontecer de hoje até a próxima terça. Hoje, até às 22 horas, a abertura foi agora às 18 horas. Amanhã e domingo, funcionamento da feira é das 10 da manhã às 10 da noite. Então, tem espaço para você visitar lá no pátio do Salão Paroquial. Na segunda-feira, volta o horário noturno, das 6 da tarde às 10 da noite. E na terça também, das 6 da tarde às 10 da noite, a entrada é gratuita. Neste final de semana, haverá a programação de elevação da Igreja Matriz São José para a condição de santuário. Amanhã na Matriz, após a missa e novena, a Câmara Municipal confere título aos cidadãos benemérito. Dom Hamilton recebe o título de cidadão benemérito e os padres José Luiz e Rogério Mendes, de cidadãos Oswaldo Cruzenses. Durante todo o final de semana, vão ocorrer celebrações em diversas comunidades em homenagem ao padroeiro. A solenidade mesmo, com a presença do bispo da Diocese de Marília, será na terça-feira, Dom Luiz Antônio Cipollini. Haverá, inclusive, transmissão aqui pelo portal Ocenet, ao vivo, momento histórico para a paróquia. Mas como Oswaldo Cruz conseguiu a condição de santuário? O padre Rogério Mendes foi o idealizador dessa história e nós fomos conferir. O título de santuário é conferido pela Igreja. Existe um decreto que vai ser lido, promulgado, anunciado no dia 7 de dezembro aqui na Matriz. Observando o apego do povo para com São José, lendo a carta que o Papa Francisco escreveu por ocasião do Ano Santo de São José, eu tomei a iniciativa de escrever uma carta, já publiquei essa carta em meios de comunicação aqui da nossa cidade, solicitando ao nosso bispo esse título, essa elevação. O bispo, sendo a maior autoridade da diocese, ainda assim, ele partilhou esse pedido com todos os conselhos instituídos da diocese. Submeteu o pedido, todos aprovaram, ele concedeu a possibilidade. Ele vem naturalmente, Dom Luiz está muito comprometido com o santuário. Até na novena de Natal foi colocado uma imagem, né? Conheça nosso santuário diocesano, Santuário de São José de Oswaldo Cruz. Sempre é falado do novo santuário São José. Isso também promove a nossa cidade, promove a nossa região. Eu tenho dito que nós estamos plantando tâmaras. Plantador de tâmaras simplesmente planta. Outros vão colher. É um processo, é um caminho. Não significa que elevando a santuário, no outro dia nós teremos fileiras de ônibus no pátio da igreja. É um processo, um caminho longo que nós temos que fazer na unidade. A igreja, o comércio local, as autoridades, o povo de Deus. Quando o padre Bonifácio começou a construir a igreja matriz, hoje santuário, muitos diziam, para que uma igreja desse tamanho? Esse padre está louco. Hoje nós desfrutamos da igreja, é, sem sombra de dúvidas, o cartão postal da cidade e de toda a região. Então vamos trabalhar, vamos rezar, vamos celebrar a nossa fé, vamos preparar também a cidade para esse momento. O padre Rogério citou a história de que está plantando tâmaras, porque há um ditado árabe que diz: quem planta tamareiras não colhe tâmaras. É que a tamareira demora entre 70 e 100 anos para dar os primeiros frutos. Exatamente, até 100 anos para começar a frutificar. Parabéns, padre Rogério. E já está aqui em Oswaldo Cruz o padre Leudes Aparecido de Paula, que é o superior provincial da Ordem dos Passionistas. A Ordem dos Passionistas é quem dirige a paróquia São José e o padre Leudes Aparecido de Paula, que é de Salmourão, é o superior provincial, seria o padre que comanda toda a Ordem dos Passionistas. Ele
sucedeu ao hoje bispo auxiliar, aliás, o bispo do Paraná, Dom Hamilton Manuel, que também estará aqui em Oswaldo Cruz. O padre Leudes de Paula trouxe uma mensagem a todos os fiéis aqui de Oswaldo Cruz no final de semana de elevação da Igreja Matriz ao Santuário. Que a paixão de nosso Senhor Jesus Cristo sempre esteja gravada em nossos corações. Com grande alegria, me dirijo ao amado e querido povo, saudando de forma especial e efusiva Dom Luiz Antônio Cipollini, bispo diocesano, manifestando assim a minha gratidão por ver a Igreja Paroquial de Oswaldo Cruz, dedicada a São José, ser elevada a santuário. Por pura graça e generosidade de Deus, coube a mim, provincial e nascido nesta diocese, nesta terra de Oswaldo Cruz, a grata satisfação de unir-me ao padre Rogério de Lima Mendes, digníssimo pároco e agora reitor desta paróquia santuário, e aos religiosos desta comunidade passionista, saudar carinhosamente ao povo de Deus de Marília e especialmente Oswaldo Cruz. Invoco bênção especial por intercessão de São Paulo da Cruz, nosso pai fundador, e de São José, patrono da Igreja. Que Deus nos abençoe. Nós lembramos, muito obrigado, Padre Leudes, pela mensagem. Amanhã a celebração começa às 19 horas. Às 10 horas haverá plantio de 2 pés de cedro pela Associação Síndrome de Down, na Praça São José, defronte à Igreja Matriz. Então, são vários eventos até a próxima terça-feira, que é o ponto alto, elevação da Igreja Matriz, a condição de Santuário de São José. Comunidade de Oswaldo Cruz está em festa. Muito obrigado pela sua audiência. O Jornal do Ocenete volta na segunda-feira, às 7 da noite. Um bom final de semana e até lá. Tchau!